Olha ele de novo. Olha ele de novo aí, ó. No mesmo horário, bate horário, vem ele ali, ó. E esse é pequenininho. Nada. É grande. Tem três locomotivas. É porque é grande o trem. Vamos ver. Aí, ó. E hoje eu não tô sozinho. Hoje tem dois companheiros juntos. Vamos ver. Tá vazio, parece, pelo barulho. E vamos aqui. Morra abaixo, morra acima, sempre. Tá ele lá. Agora os container. Vai lá pro Porto Seco de Cambé. E o trem é grande. Maresk. Salfarine. Salmarine. É pequena. Já acabou-se. Foi-se embora. Vamos que vamos.